Olá, pessoas maravilhosas, boa tarde, tudo bem com vocês? Tudo bem por aqui. Hoje estou toda xamânica aqui, porque hoje tem trabalho na Casa do Bom Caráter. Espero vocês hoje a partir das 19 horas, pessoal de Campinas, tá? Beijo, tchau, tchau. Olá, pessoas maravilhosas, boa tarde, tudo bem com vocês? Tudo bem por aqui. Hoje estou toda xamânica aqui, porque hoje tem trabalho na Casa do Bom Caráter. Espero vocês hoje a partir das 19 horas, pessoal de Campinas, tá? Beijo, tchau, tchau.